Olá, meus amigos, bem-vindos ao nosso canal Animal TV. Gato maracajá. Ele também é chamado de gato peludo ou gato pintado. Ocorre em diversas regiões, desde o norte do México até o sul da Argentina. Prefere viver em áreas mais florestadas, com muitas árvores. No Brasil, é mais comum na Mata Atlântica e na Amazônia. Ocorre em todos os biomas do Brasil. Nos que possuem áreas mais abertas, como o Cerrado e o Pantanal, o gato maracajá vai procurar as regiões com concentração de árvores, geralmente próximo dos rios e córregos, mesmo que essas áreas estejam mais degradadas. Na Caatinga, são mais comuns em cânions de mata densa. Existem poucos estudos sobre esse pequeno felino. Isso porque ele prefere viver em áreas de mata mais fechada e por ser um animal de hábitos noturnos. Algumas pesquisas mostram que existem perto de 5 mil a 20 mil gatos maracajás em todo o território brasileiro. Apesar de viver em muitas regiões, o gato maracajá é muito raro nas áreas onde vivem as jaguatiricas. Provavelmente ele seja predado por esse felino, que geralmente é maior e bem mais forte. Suas cores e desenhos do corpo são bem bonitas. Tem a pelagem bastante parecida com a jaguatirica e com o gato do mato pequeno, com coloração amarelo-dourada, com rosetas escuras dispostas principalmente nas laterais do corpo. Nas costas, as rosetas se fundem, formando listras, que vão do topo dos olhos até a base da cauda. Mede em média 55 cm de comprimento, mais a cauda, que tem 40 cm. Seu peso médio é de 3 kg. Tem olhos grandes, focinho mais arredondado do que a jaguatirica, por exemplo. Suas patas também são bem grandes em relação ao corpo. Como eu disse, eles são bem menores que as jaguatiricas. Porém, sempre tem um porém. Machos de gatos maracajás grandes são do mesmo tamanho que fêmeas de jaguatiricas pequenas. Isso dificulta ainda mais a identificação e os estudos desses felinos na natureza. Uma característica muito legal é que suas patas traseiras têm articulações bastante flexíveis, tendo uma rotação de até 180 graus, o que lhe dá a rara habilidade, dentre todos os felinos, de descer de uma árvore de cabeça para baixo, como um esquilo. Com toda essa flexibilidade e a cauda longa, que ele a usa para se equilibrar, o gato maracajá tem uma habilidade fenomenal no alto das árvores. Pode se equilibrar até mesmo nas pontas dos galhos, até mesmo os mais finos. Também salta super bem e tem garras longas, que são proporcionalmente mais longas do que das jaguatiricas. Mas claro que sua forma principal de se locomover e ir de um lugar para o outro é pelo chão mesmo. Caça muitos animais, cobras, lagartos, até insetos e aves no alto das árvores. Mas prefere mamíferos de pequeno e médio porte, como ratos, esquilos, macacos e marsupiais, por exemplo, gambás, catitas e cuicas. Pesquisas mostraram que, em média, um gato maracajá adulto come 220 gramas de carne por dia. Outra coisa muito legal é que o gato maracajá consegue imitar a voz, né, o som de outros bichos. E ele faz isso principalmente imitando suas presas, para poder atrair esse animal e caçá-lo. Por exemplo, imita o chamado dos filhotes de saguis, principalmente da espécie Saguinus bicolor,
que é o sauim de coleira, atraindo assim os adultos desses macacos para uma emboscada. Recentemente, cientistas descobriram que ele também consegue imitar os sons de algumas espécies de pássaros e até de roedores. São animais solitários, se encontram apenas na época de reprodução. Podem percorrer um território de 1 km² ou até 20 km². A fêmea dá à luz apenas a um único filhote a cada gestação, que dura em média de 81 a 84 dias. Existem diversas subespécies de gatos maracajás. Os taxonomistas classificam 10 diferentes, espalhadas desde o México, Honduras, Nicarágua, Costa Rica, Peru, Bolívia, Colômbia e outros países. No Brasil, ocorrem as subespécies Leopardus vidi vidi e Leopardus vidi amazônica. Os biomas da Mata Atlântica e da Amazônia são as principais áreas de vida desse lindo felino. Eles estão ameaçados pela destruição dessas florestas e por serem caçados, já que podem atacar as galinhas e outras aves domésticas das pessoas que vivem nas áreas rurais. E é isso aí, meus amigos. Gostaram do gato maracajá? Uma espécie de felino pequena, cheia de curiosidades e muito bonita. Se você gostou, deixe seu like, seus comentários e não se esqueça, se inscreva aqui no nosso canal Animal TV e também no meu Instagram, que eu vou deixar o endereço aqui embaixo para vocês. E fique de olho, porque todas as semanas eu vou trazer diversos vídeos com muitas curiosidades, informações, notícias bem legais sobre a natureza para você. Tchau, até a próxima!